5, 4, 3, 2. Last night was crazy, from what I could recall. Think that I fell in love, talking like a free fall. Head over the hills, I had the hills up to a head. I rolled over the next morning, I turned over and I said, baby, would you leave with me? If I told you that I wanted to rap, I just wanna know if you would believe in me. Knowing that, maybe we could lose it all. Would you feel comfortable with the man you used to call? Tyrone, call him Henderson. Working every hour, every second, every day, just so they will remember him, everything that he said. Agora tem que ser 3 horas de carro pra ir pra Canela. E depois em Gramado. É confuso. Tem um avião saindo agora. E a gente... Caraca! Ah, o avião tá desligado. Vai, onde vai ver o destino? Não, vem logo! Caraca, muito alto isso. 17:30. I'm like, hey, what's up, hello? Since you're pretty as soon as you came in the door. I just wanna chill, got a sack for us to roll. Married to the money, introduced her to my stove. Showed her how to whip it, now she remixing for low. She my track queen, let her hit the bando. We be counting up, watch how far them bands go. We just set a goal, talking matching Lambos. At 56 a gram, 500 grams though. Man, I swear I love her, how she rips the tempo. Hit the strip club, we be letting bands go. Everybody hate you, we just call them fans though. In love with the money, I ain't never letting go. In like a high with my baby. I just love the money, I'm getting. Para, mano. Cabe eu aqui. Estamos aqui na mina preciosa, tem diamante. Nossa, tem diamante aqui, velho. Agora eu fico irmão, hein? Vamos lá. Aí, Thiago e Gustavo. Caramba. Da hora. Será que aqui tem ouro também? Tem. Diamante. Já achamos diamante. Achamos ferro. E aqui as pinturas? O que é a subida? Aqui, Xixi! Peraí! Ah, aqui é saído! Eita! Aí, Herminio. Caramba, vou ficar rico com isso aqui. That booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty, back up the booty, I need the booty, I like the booty. Caminho do mistério. Tô falando mistério. Meu Deus. Eu vi.
Que isso, velho? Caraca, mano. Vem, Gugu. É o ventilador, Gugu. É o ventilador, rapaz. Caraca, tio. Grava, tio. Grava. Gustavo. Caraca, velho. Oi. Tudo bem? Você tem manicure hoje? Ah, tá. Tem que arrumar esses dentes também, hein? Caramba. Cobra. Pra onde? Ai! Tudo ali mexe, mano. Aí, Herminio. Isso aqui é água fria, mano. Ele tá frio, mas não. Vou colocar no GTA. Vinagre, azeite, H2O, limão, pimenta, pimenta malagueta, batata frita e sal. Que viagem é essa, velho?